Salve Salve Tricolores está no ar o minuto tricolor com as informações do Grêmio. Desta quarta-feira teve treino mais uma vez fechado e quem foi o desfalque? Thiago Neves. Lembra que ontem ele deixou o jogo treino mais cedo? Pois é, dores na coxa direita. Hoje foi submetido a exame de imagem, não tem nada na coxinha do Thiago Neves, é só um edema, não tem lesão, mas fica sob observação. Para final do turno, jogo contra o Caxias, quatro e meia da tarde, no próximo sábado. E aí vai seguir a dúvida do Renatão. Três volantes com Maicon, Lucas Silva e Mateuzinho, ou o retorno de Luciano. Seguem ainda em tratamento o Tassiano. O Cânema e o Jeromel pode ser ainda a novidade para o jogo da final do turno no próximo sábado.